Você já parou para pensar que enquanto cozinha, prepara os alimentos, grande parte do processo que você está ali envolvido tem relação com a física? Bom, os conceitos dessa ciência estão presentes em toda a nossa vida e falar sobre alguns deles por meio da cozinha foi a proposta de uma atividade que aconteceu aqui na UPF. Olha só. Enxergar que a física está presente em nosso cotidiano e aprender como funcionam algumas definições que encontramos nos livros. Foi a partir desta ideia que os alunos bolsistas do PIBI de Física, da UPF, tiveram a oportunidade de participar do Física na Cozinha. Nós montamos uma cozinha dentro do laboratório de física e convidamos o professor Álvaro para preparar alimentos e, ao mesmo tempo, discutir a física presente nesse preparo dos alimentos. A física não está sozinha, a física tem que dialogar com as outras ciências. Então, nesse preparo, ao mesmo tempo que nós estamos contextualizando a física, nós estamos trazendo conhecimentos de química, conhecimentos de biologia, conhecimentos da própria matemática para dentro de uma situação que faz parte do cotidiano dos alunos. Então, nada melhor do que aquilo que nós fazemos, entramos ou manipulamos duas, três vezes por dia, do que a nossa cozinha, para que os alunos aprendam a observar os fenômenos que estão ao redor deles, fazem parte do cotidiano deles. Porque muitas vezes o aluno vê a descrição de um fenômeno físico num livro didático específico e não consegue identificar aquele mesmo fenômeno em outras situações que às vezes estão ao lado dele. Então nós temos que usar essa realidade, esse cotidiano, esse fenômeno cotidiano, para fazer com que o aluno consiga fazer a transposição do conteúdo que está no livro para as aplicações desse conhecimento na vida prática, cotidiana, né? Assimilar conceitos como calor, força e temperatura na prática pode resultar em ações simples que facilitam o dia a dia e até trazem uma economia para o bolso. A melhor parte é poder dividir isso dentro da sala de aula. A atividade é bem interessante, né? Porque ela mostra como que a gente pode, principalmente, otimizar a questão do cozimento dos alimentos, quais as panelas, ou até mesmo a forma de preparar os alimentos, né? E isso a gente levando para a sala de aula instiga os alunos a pensar sobre a questão de preparação, né? Porque é um negócio muito corriqueiro, assim, né? Então, essa atividade acho que possibilita a gente levar uma discussão dessa para a sala de aula, né? Porque daí os alunos acabam pensando: ó, posso cozinhar um alimento numa panela de pressão, então vai diminuir o meu custo, vai diminuir o meu tempo, vou acabar economizando gás, por exemplo. Então, acho que é uma atividade bem importante assim para a gente levar para a escola.